Tá tudo já. Começar. Bom, boa noite a todos. Boa noite a todos. Boa noite. Não, você que tava falando pra. Só tava dormindo, hein, Adriano? Aqui no Hospital Unimed, com temas relacionados com a espiritualidade e que tenta relacionar sempre essa espiritualidade com as questões da saúde. É um espaço bem eclético, né? Não tem denominação religiosa, a gente tenta levar para essa vertente, mas buscando extrair das mais variadas fontes, tanto do meio científico quanto do meio religioso, a contribuição que pode trazer para essa interação entre saúde e a espiritualidade. E de que forma essa interação vai beneficiar a melhor qualidade no atendimento dos pacientes nas suas mais variadas apresentações do processo saúde-doença. Bom, quem está vindo a primeira vez nessa reunião aqui? Tem um bocado de gente, né? Bom, eu vou primeiro falar assim, rapidamente uma apresentação. Nós já temos mais de 3 ou 4 anos que estamos aqui e já tivemos os mais variados palestrantes e a gente sempre busca tratar de temas que procuram trabalhar do ponto de vista da Associação Médico-Espírita, as questões da espiritualidade. Eu acho que não muda muito quando a gente vai para a literatura e acessar de que forma a espiritualidade interage com a saúde. A gente, buscando na literatura internacional, né, bebendo principalmente da literatura americana e europeia, a gente vê que transpassa qualquer denominação, qualquer especificação religiosa. Tanto é que um dos maiores pesquisadores, que é o Harold Cunningham, americano, lá da Universidade Duke, nos Estados Unidos, ele tem uma vertente, né, ligada muito com a geriatria. Ele é de origem católica, mas que o livro dele é como uma bíblia para a questão da espiritualidade relacionada com a saúde. Os temas que nós sempre buscamos abordar, alguns deles já foram colocados aqui, né? A questão da vida, a questão do aborto, da eutanásia, a tanatologia, né, do morrer, a questão da obsessão, ou os processos obsessivos espirituais relacionados com a saúde, experiência de quase-morte. Aí, puxando a sardinha para espiritismo, a reencarnação também como uma lei biológica, a humanização e espiritualização do profissional de saúde, as terapias magnéticas. A gente fala do passe espírita, mas também fala de toda a imposição de mão que é colocada em qualquer vertente religiosa, as doenças psicossomáticas, a interação que existe entre a matéria e o espírito, e busca estudar essa interação, buscando até aspectos fisiopatogênicos que relacionam essa interação, como que a interação do espírito sobre a matéria pode gerar saúde ou doença, a busca da saúde integral, não só aquela saúde integral que a gente ouve falar comercialmente, mas uma saúde integral que realmente veja o homem como um ser não só biológico, mas um ser eminentemente espiritual, as doenças mentais e a espiritualidade, a mediunidade, a busca da autocura. Eu coloquei esse textozinho e vou lê-lo como a introdução para a temática de hoje, que nós vamos falar da terminalidade da vida na infância e a relação com a espiritualidade com os nossos palestrantes de hoje, a doutora Andrea Gadelha, que é médica oncologista infantil, né, ela coordena aqui o setor de oncologia aqui do Hospital da Unimed, e é presidente da Associação Donos do Amanhã, que tem um trabalho fantástico aqui no nosso estado com relação às crianças com o adoecimento do câncer. E vem acompanhado do Jonatas, que é o psicólogo
que trabalha na unidade também de oncologia aqui do setor de oncologia aqui do hospital. Então, com base nessa compreensão do aspecto espiritual como parte integrante do paciente pediátrico, é essencial que especialistas em cuidados paliativos, assim como o pediatra geral e das diversas especialidades, como oncologistas, hematologistas, neonatologistas, exerçam de maneira efetiva esse cuidado, amparados no conhecimento das necessidades da criança e de sua família e no reconhecimento da importância de um trabalho multi e interdisciplinar destinado à atenção individualizada e integrada de cada paciente. Portanto, o modelo pedagógico, e aí a gente fala um pouco da como que os profissionais de saúde estão saindo das universidades, e a Andrea me confessava, né, essa preocupação dela com os novos médicos, enfermeiros, psicólogos, estão saindo com essa visão mais científica e menos humanista. Então, com esse modelo pedagógico que exige atualmente nas escolas médicas, alicerçadas apenas no racionalismo científico, precisará ser esse método revisto. E eu acho que já tem sofrido um processo de revisão. Então, esse é o desafio a ser enfrentado pelas faculdades, né, de medicina. Aí eu amplio para todas as faculdades de saúde. Estabelecer diretrizes curriculares de acordo com o modelo cartesiano flexneriano, que é o materialista, ou então formar um profissional que compreenda e saiba integrar os determinantes biológicos, psicológicos, sociais e espirituais das doenças. Introduzir essa temática ao longo de toda a formação do médico, especialmente dos pediatras, é necessidade real e absoluta que beneficiará toda a equipe envolvida e principalmente os pacientes ao proporcionar um fim de vida e morte dignos. Então a gente fala, eu vinha para cá e estava estacionando o carro ali, e a gente vê, e pensando um pouco na finitude de nossa, quão rápida é a nossa passagem aqui pela Terra, né? E a gente tratar da temática da finitude de crianças, né, da infância, é uma temática realmente, por demais, às vezes, duro para a gente, né, que foge da temática da morte. A gente procura não falar sobre ela. Mesmo os profissionais de saúde, a gente foge desse tema. A gente não conversa com os pacientes sobre a possibilidade de, né, porque a gente acha que sempre vai curar e acha que sempre vai dar certo, e a gente tem que até que pensar um pouco assim, para não entrar no processo de depressão ou de tristeza que alguns podem sofrer. Mas é uma temática dura, que a gente foge, que a gente não conversa, mas eu acho que quando a gente aborda o homem como ser espiritual e dessa integralidade, é uma temática que fica muito mais suave. É suave falar de do morrer, do adoecer, quando a gente sabe que a gente não é só isso que vocês estão vendo aqui, um ser de carne e osso. É algo mais existe, né? Então, para dar continuidade a esse nosso, ou para começar o nosso evento hoje, eu gostaria de convidar a doutora Andrea Gadelha para iniciar a sua... Jonathan, vai começar? Então, Jonathan vai começar, para começar a apresentação aqui. Por favor, Jonathan. Tu sabe botar aqui, né? Onde é que tá a tua aula? Tá no PowerPoint já? Google Chrome. O Chrome mesmo, né? Uhum. Eu acho que é aqui. Isso. Tudo. É só isso aí, só com você. Se quiser falar aqui também tem. Só lembrando, gente, que são 40 minutos de mais ou menos de apresentação, e no final nós teremos um debate, né, uma conversa que os palestrantes tirarão dúvidas com relação a esse tema, e a gente pode ampliar os nossos conceitos e as nossas considerações caso haja alguma dúvida, tá certo? Boa noite a todos. Gostaria de agradecer o convite do Dr. Islam, né,
inicialmente repassado para a doutora Andréa e estendido para a minha pessoa. É, para a gente dar início à palestra, se vocês tiverem um tempinho aí, eu elaborei uma coisa um pouquinho dinâmica, tá? Se vocês puderem, no vosso dispositivo celular, baixar esse aplicativo, tá? O Nearpod, certo? Primeiro passo. Ah, ele é bem fácil de configurar, tá, pessoal? Segundo passo, digita o código PIN, que é esse código aqui que eu vou passar já para vocês. Tá bom? Quem puder ir baixando, eu agradeço. Tem tanto para o Android quanto para iOS, tá, o Apple. Quem for conseguindo, puder ajudar o colega do lado, tá? Eu agradeço bastante. E o terceiro passo é colocar seu nome, o apelido, que vai ter uma lacunazinha lá. Você coloca seu apelido, de preferência, para não ser identificado, tá? Para a gente fazer uma breve pesquisa aqui, ok? E aperta enviar. Eu vou fornecer aqui o código, tá bom? Esse é o código aí, tá, pessoal? Que vocês vão colocar onde está escrito PIN. Onde tiver escrito PIN, vocês colocam esse código. Precisa de aproximadamente 50 megas, tá, no vosso celular. Caso o celular esteja muito cheio, né? Fotos, vídeos. Então, 50 megas, não mais do que isso. E depois a gente apaga esse programinha, tá bom? Esse é o código. Uma vez colocando o código, você vai ter acesso à palestra e ao quiz que eu vou fazer aqui logo em seguida, tá bom? Ok, então, sem mais delongas, para não tomar o tempo, vamos dar início aqui falando um pouquinho, né, de espiritualidade. Isso, exatamente. Agora. Só que eu acho que a internet não vai ajudar. Isso, mas eu acho que vai ter que dar um alterado aqui, porque a internet não está colaborando. Então, vamos mudar o formato da apresentação, tá? Peço desculpas aí pelo inconveniente. Bom, infelizmente não vai ser possível utilizar o recurso do quiz, mas não prejudica a nossa palestra, tá?
Vamos lá. Falar sobre espiritualidade é muito delicado, porque, via de regra, é um conceito que perpassa várias áreas do saber humano. Teologia, sociologia, sociologia das religiões, psicologia das religiões, filosofia, sem contar as próprias vertentes religiosas. Então, eu acho que se fizermos um levantamento conceitual, é bem capaz de haver mais conceitos sobre espiritualidade do que o número de religiões na face da Terra. Sendo assim, e considerando que o intuito dessa palestra é dar um ar mais científico a este conceito em especial, para que eu possa dar um quadro, tá? Enquadrar a experiência que o doutor André vai relatar logo mais, e a minha também breve experiência, tá? Com crianças, a minha experiência é bem limitada. Minha experiência maior é com adolescentes e adultos, tá? Então, a gente vai partir desse estudo aqui, tá bom? O que é espiritualidade? Como eu disse, como ele tem uma infinidade de definições, é preciso que a gente entenda outros conceitos-chave, como religiosidade e fé. Bom, como o quiz não está disponível, alguém arriscaria dizer se esses três conceitos ou algum desses dois conceitos tem alguma interligação, são sinônimos, tem algum tipo de similitude, de alguma maneira? Alguém concordaria, levantaria a mão que existe uma similitude? Ok. De fato, existe similitude. Então, pensando na complexidade da espiritualidade, é necessário a gente colocar aqui, certo? Uma limitação entre essas três dimensões: espiritualidade, religiosidade e fé. Gostaria de lançar uma pergunta também um pouco capciosa, né? Espero que as mentes estejam abertas, porque eu estudo espiritualidade desde a minha graduação e a ideia que eu tenho hoje é que quanto mais eu estudo, menos eu sei. E uma coisa interessante na espiritualidade é a seguinte afirmativa que eu vou fazer aqui para vocês. É possível um ateu ou um agnóstico ser profundamente espiritualizado, mas um religioso não. Sério, Jonatas? Sério. Perfeito. Exatamente. Obrigado pela contribuição. Ele não é religioso. Aqui é um sistema de dogmas, de crenças, de valores. Mas ele pode ser profundamente espiritualizado. Certo? Então estamos indo na mesma sintonia aqui. Antes de abordar esse conceito principal de Ian Marshall e Dana Zohar, falar de dois teólogos, Leonardo Boff, muito conhecido aqui no Brasil, e Jean-André Guiguer, que é canadense. Esses teólogos, eles têm um conceito semelhante de espiritualidade. Para Leonardo Boff, a espiritualidade, ele encaixa dentro do campo fenomenológico existencial, de tal maneira que espiritualidade é um campo de experiência, de experiências e de vivências. Tais vivências, elas são capazes de mudar o interior do indivíduo, mas, segundo este mesmo autor, não apenas o seu interior, ela se espraia para o exterior,
De tal maneira que ao mudar o seu interior, ele muda também o seu contexto, a natureza, seu microcosmo e até mesmo o macrocosmo. Isso segundo Leonardo Boff. Mas vejamos bem, em nenhum momento ele fala sobre religião. Guiguer, ele tem uma visão um pouco mais ponderada. Ele diz, bom, na verdade a espiritualidade, ela tem duas dimensões. Ela tem uma dimensão, uma vertente religiosa e a outra vertente não religiosa. Como a diferencia uma da outra? Segundo este autor, quando o indivíduo ele é orientado, vocacionado a entrar em comunhão com um ser divino, superior, antropomórfico, supra-humano, então, quando você tem ou você encontra alguém com esse tipo de aspiração, Guiguer afirma que essa espiritualidade é uma espiritualidade religiosa. Mas quando a preocupação do indivíduo não é dessa natureza, mas sim um sentimento de completude, de comunhão que você pode obter em coisas simples, como por exemplo, admirar um pôr do sol, admirar o mar, a natureza, ter uma experiência profunda de escutar uma obra clássica, uma composição musical, toda a produção artística humana. Então, ao experienciar esse sentimento de felicidade, de completude profunda, você está experienciando a espiritualidade num contexto não religioso. Ok? Essa é a visão central desses dois teólogos. Mas aqui, como eu disse, a intenção é enquadrar, é dar um sentido, né, científico à atuação e às vivências que nós vamos descrever. Principalmente as vivências do Dr. André. Ian Marshall, Dana Zohar, um casal americano, ambos neurocientistas. Seus estudos começaram a partir mais ou menos da década de 90, quando o neurocientista Pessinger descobriu o chamado ponto divino, ou centro divino, através da tomografia de emissão de pósitrons. Como foi feito esse estudo? Se deu da seguinte maneira: ao colocar indivíduos que debatiam sobre assuntos que envolviam ou religiosidade ou espiritualidade, ou ambos, como eu disse, a depender do conceito, percebeu-se que as áreas temporais do cérebro ativavam, acendiam mais do que as outras áreas. Então, a partir daí, ele disse, bom, ao falar sobre a dimensão divina, sim, existe uma área do cérebro que responde por ela. Esses dois cientistas, dando continuidade a Pessinger, elaboraram algo muito interessante, que é a espiritualidade como inteligência. Jonatas, como assim espiritualidade é uma inteligência? Sim, a espiritualidade, segundo Marshall e Zohar, é um tipo de inteligência. Para eles, ela é chamada inteligência integrativa ou inteligência final. É através desse tipo de inteligência com que nós podemos abordar e solucionar problemas de sentido e valor. Segundo os autores, pessoas que têm o coeficiente de inteligência espiritual, que é denominado QS elevado, tem algumas características comportamentais ou alguns tipos de crenças peculiares, como por exemplo, são pessoas que são menos inclinadas a fazer mal ao próximo,
são pessoas mais altruístas, pessoas mais resilientes, pessoas que se preocupam mais com a compaixão. Então, são características que, se a gente parar para perceber, são oriundas de uma pessoa também religiosa. Por sua vez, religião ou religiosidade podemos definir como um sistema estruturado de símbolos pelos quais grupos humanos formulam a última razão de ser na vida e do mundo em que vive. Weber, não, Max Weber, eminente sociólogo, não chegou a essa conclusão em 2016, não, tá? Isso é bem antigo. 2016 é a tradução apenas. Interessante observar, quando fala estrutura de símbolos, que foi exatamente o mote do início da nossa palestra. Estrutura de símbolos, em outras palavras, sistema de crença, de crenças, sistema de valores ou dogmas de fé. Em vez de definir aqui dogmas de fé, alguém poderia me dar um exemplo de um dogma de fé cristão? Cristão. Muitos são cristãos aqui, correto? Um exemplo de dogma de fé cristão. A Eucaristia representa o corpo de Cristo, dogma de fé. Um outro exemplo. Cristo veio ao mundo para nos salvar. Mais algum? Ou Cristo morreu na cruz para a redenção dos nossos pecados? São dogmas de fé. Você acredita ou não. Correto? Finalmente vem a última definição, que é fé. Igualmente difícil de conceitualizar e delimitar, a escolha foi por James Foley, eminente psicólogo do desenvolvimento. Por que fiz a escolha por James Foley? Bom, porque ele cria uma teoria interessantíssima, onde a fé nasce junto com o desenvolvimento das crianças. Então, para James Foley, por exemplo, crianças de 2 anos já têm fé. E ele é muito franco a dizer, ao afirmar, que se inspirou nas teorias de desenvolvimento de Piaget e de Kohlberg para criar esse modelo. O modelo, na verdade, não está aqui descrito, tá? Vou falar brevemente, porque a parte que nos interessa é a parte infantil. O modelo de Foley, ele descreve em 7 estágios. Tá? E os primeiros estágios, ele associa à maturação cognitiva. À medida que a criança vai maturando cognitivamente, ela também vai maturando sua fé. Ou seja, no começo, a criança ainda tem aquela ideia muito imagética, muito ilusória de Deus vinda do externo, dos pais, das figuras de autoridade, professores, figuras religiosas. À medida que essa criança vai amadurecendo, vai se tornando um adulto, esse sentimento de fé também vai galgando certa complexidade, até chegar em certo ponto em que a fé, pelo menos a sua fé originária, ele coloca em xeque. Então, ao contrário do que se pensa, questionar a fé, a sua fé, não é negativo, muito pelo contrário. Faz com que você alcance novos níveis de experiência e assim possa maturá-la. Portanto, para melhor definir como esses 3 conceitos se articulam e, ao mesmo tempo, se diferenciam,
foi elaborado este modelo, tá? Em que podemos observar o campo da espiritualidade, o campo da fé e o campo da religiosidade. A fé é o elo central que liga esses dois aparentes extremos. Como eu disse, existem teorias que interligam religiosidade e espiritualidade, mas, via de regra, quando ambos estão interligados, isso se dá por este eixo central chamado fé, que, como falei há minutos atrás, segundo o psicólogo de desenvolvimento Fowler, já existe na criança e, por tal, deve ser abordado de forma lúdica, é claro, assim como deve ser abordado com os pais. Bom, a experiência com pacientes com câncer é, como o Dr. Islan falou, algo bastante delicado, bastante que requer um trato muito especial para que a gente não fique pendulando entre o conhecimento do senso comum e o nosso conhecimento científico, e, ao mesmo tempo, a gente não se identifique de tal maneira que o sofrimento seja demasiado e não acabamos adoecendo junto com o paciente. Porque eu tenho observado, no pouco tempo de atuação, é que as pessoas que se recuperaram de câncer, crianças, adolescentes, adultos, e o enfrentamento e o sofrimento dos familiares que sofrem igualmente, só não sentem a mesma dor, tem sempre algo que os guia, tem sempre algo que os sustenta, e esse algo reside aqui, aqui e aqui. Mas eu prefiro falar da espiritualidade, porque, ao falar da espiritualidade, eu posso abarcar a religiosidade também. Então, pessoal, essa parte da palestra foi uma parte mais teórica, um pouco mais técnica, e o intuito foi dar um embasamento para as vivências que a doutora Andrea irá agora declamar para vocês. Muito obrigado pela paciência, obrigado a todos. À vontade, doutora Andrea. Gente, lembrando, avisando que aqui está sendo transmitido pelo YouTube, é isso? Está sendo transmitida essa palestra pelo YouTube e pelo Facebook. Andrea Gadelha. It's your time. Boa noite a todos. A gente vai falar um pouquinho sobre a terminalidade da vida na infância e a espiritualidade. É um tema muito intenso. Posso dizer intenso porque a gente viver uma fase da vida de uma criança com câncer e aquela fase que esgota a vida é muito complicado. É complicado para a gente vivenciar com a criança e o adolescente, é complicado para a gente vivenciar isso com a família, e é complicado a gente vivenciar conosco mesmo. Por quê? Com nós mesmos. Porque a gente enfrentar um diagnóstico que você está dando a um paciente é duro, e ainda enfrentar isso numa criança, aí triplica a responsabilidade e triplica a emoção. Tem 20 anos que eu trabalho com câncer de criança, tem 20 anos que eu sofro do mesmo jeito. E esse sofrer, esse sofrimento não está intrínseco na Andrea, nem na doença, é um contexto. Então, e eu acho que esse sofrimento meu faz parte do processo.
Se eu não estivesse sofrendo por cada paciente, eu não estava cuidando daquele paciente. Eu estava somente dando rabiscando um diagnóstico. Então, o cuidar, o prestar atenção, o tomar conta, o se importar, é o que faz a gente acabar sofrendo. É ruim, mas é como eu falei, é um contexto. Vou falar um pouquinho. Como é que eu faço para passar aqui? Aqui é só para vocês entenderem quais são os tipos de tumores infantis mais frequentes e suas faixas etárias. Então, em criança pequenininha, de um ano, em torno de um ano de idade, nós temos alguns tipos de tumores, como retinoblastoma, neuroblastoma, neuroblastoma, hepatoblastoma. Em torno dos 5 anos, a gente tem mais incidente. A leucemia, tumor do sistema nervoso central, linfoma, tumor renal, tumor de suprarrenal, tumor de suprarrenal, tumor de partes moles, tumores germinativos e o próprio retinoblastoma. Em torno de 12 anos, então vai dos 10 aos 15, 16, 17 anos, a gente tem a leucemia como carro-chefe, depois o linfoma, tumor ósseo, osteosarcoma, tumor de partes moles, tumor germinativo e sistema nervoso central. Isso é para gerar um contexto para vocês, que a gente está diante de inúmeras patologias, inúmeras neoplasias, e que a gente lida com cada uma delas, com o diagnóstico, com o prognóstico, com o seu tratamento e seu ato de cuidar de cada paciente. O câncer é a segunda causa de morte em nosso país. É a principal causa de morte por doença em adolescentes e jovens brasileiros entre 2009 e 2013. Ocorreram 17 mil mortes, óbitos, entre 15 e 29 anos de idade. Isso é uma estatística que foi dada pelo INCA no ano passado, 2016. O câncer está atrás apenas de causas externas, que são acidentes e mortes violentas. Ou seja, por doença é a principal causa. Está atrás só de mortes violentas. As principais causas de morte por câncer até 29 anos são leucemia, tumor do sistema nervoso central, linfomas e ambos os sexos. Então, a gente tem várias causas de morte nessas crianças. A criança, uma vez doente, ela não tem a dimensão dessa própria doença. Ela não sabe por que está doente, não sabe por que foi tirada de casa e que estava brincando, estava indo para a escola, estava indo para o aniversário com seus amiguinhos, e de uma hora para outra ela está dentro de um hospital, sendo furada, o cabelo está caindo, fazendo mucosite, quer dizer, a boca estourando, e ela está jogada dentro de um tratamento que ela não sabe nem por que está ali. Ela simplesmente vai levada pelos pais. Mas ela não tem essa dimensão da doença, só que ela percebe. Ela percebe a partir das atitudes dos adultos e de que algo ocorreu sério com ela. Tem uma passagem de uma criança que eu ia mostrar, mas como está sendo gravado no YouTube, essa criança não está com tarja, então não dá para passar para vocês. Mas a gente pergunta a ela, o que é que você sente quando alguém te explicou sobre a doença, alguém te falou lá atrás sobre a doença, alguém dentro de casa chegou a explicar a você o que é que você tinha, e ela fala para a gente: não precisou explicar. Eu disse, mas não precisou por quê? Porque eu senti. E por que você sentiu? Ah, eu senti com o ato, o gesto das pessoas falando de mim nos cantos, e eu percebia tudo. E ela tem 12 anos de idade. E essa criança, infelizmente, ela está morrendo. Ela está clinicamente muito bem, linda e corada, mas a doença está tomando conta dela. Então, mostrando para vocês que, apesar da idade, de tão tenra idade, tem crianças de 3 anos, eles estão percebendo o ambiente onde eles estão. Eles sabem exatamente o que está dando certo e o que está dando errado. Só que o familiar, ele passa isso para essa criança. Então, na hora que vocês falam bravo com o filho de vocês, eles vão entender que vocês estão bravos. Na hora que você fala que o paciente está com uma doença mais grave, você começa a tomar conta mais dessa criança. Meu filho, almoce isso. Meu filho, tome um suquinho daquilo. Então, começa a tomar mais conta. Eles percebem que o mundo está girando em torno deles, sim, mas em função de uma doença. Porque é isso que está levando a todo mundo prestar mais atenção nele. Ele vira o centro das atenções. Alguns usam isso para ganhar brinquedo. Alguns usam isso.
alguns prestam atenção nesse adoecimento deles e começam a entender o quanto eles estão vulneráveis, na verdade. Então, o que acontece com essa criança? Então, na hora que uma mãe está chorando, ela chora. Não sabe nem por que está chorando, mas a mãe chorou, ela chora junto. Se uma mãe está feliz, está sorrindo ali, ela está sorrindo junto. A mãe e o pai, eles são reflexos na criança. Então, você tem que estar muito bem para tomar conta de uma criança, porque ela lê seu pensamento, ela lê seu olhar, ela lê seu jeito de respirar, ela entende. Então, não adianta esconder nada de uma criança, porque ela vai te escutar e ela vai te enxergar. Ela vai te enxergar por dentro. Então, é necessário ter atenção e cuidado com esse familiar, porque é esse familiar que vai passar essa informação para a criança, quer a gente queira, quer não. Então, a gente tem que tomar conta dele. Não só para ele se sentir bem, e esse benefício de estar se sentindo bem, ele passar para o seu filho. Mas, porque ele também adoece junto com a criança. Então, na hora que a gente está com a criança com câncer, a gente tem uma família todinha doente. A gente tem pai, mãe, avô, avó, vai todo mundo se sentir doente. E esse se sentir doente, às vezes, dói mais do que a própria dor de estar com a doença. As evidências científicas atestam, especialmente no caso de câncer, que há uma resposta melhor ao tratamento quando existe um suporte espiritual. Isso dados do INCA. Então, quando o paciente tem um suporte espiritual, seja pela religiosidade, um pastor, um padre, uma pessoa que acima dele, que consiga transmitir uma religiosidade, esse paciente, ele consegue, essa família consegue passar para aquela criança mais segurança e, assim, eles têm mais resposta ao tratamento. É incrível, mas isso é real. A Organização Mundial de Saúde incluiu o cuidado espiritual e não só da religiosidade, porque Jonatas explicou bem. Religiosidade é dogma, é a gente acreditar em dogmas. Espiritualidade tem algo mais atrás. É muito de sentir, sentir bem com o mar, com o vento, com a música, com a ópera, de sentir bem indo à igreja, sentir bem assistindo um pastor falando. Então, é essa sensação que é mais o espiritual. E a religiosidade tem a ver com o dogma. Então, a Organização Mundial de Saúde, a OMS, ela incluiu o cuidado espiritual para o paciente que se encontra em cuidados paliativos. Ela incluiu como cuidado, pois auxilia no enfrentamento da angústia e também do sofrimento. Então, o bem-estar espiritual oferece proteção contra o desespero no fim da vida, ocasionando paz e significado para aqueles que estão na iminência de morte. Os cuidados paliativos, eles devem ser oferecidos o mais cedo possível no curso de qualquer doença crônica, seja doença renal, cardíaca, câncer, AIDS, etc., que tem um potencial de óbito. Então, para que não se torne difícil de tratar esse paciente, de cuidar dele, porque a gente não está falando mais em tratar, de cuidar dele nos últimos dias. Então, não é prevenindo, dizer, você vai morrer. Não, não é assim. É a gente poder cuidar dele desde lá de trás, desde a hora que eu sei que é um estádio 4, desde a hora que eu sei que ele tem uma doença avançada e que recaiu e agora está na hora de parar o tratamento. A hora de parar o tratamento, você já teria que estar cuidando dele de antes. Então, na hora que você identifica que esse paciente ele tem potencial de não curar, é a hora de começar a paliar. Mesmo que você tenha medicamentos para fazer para ele. Você vai fazer o medicamento, mas você vai cuidar do espiritual. Você vai cuidar daquele serzinho que a gente está falando hoje de criança. Então, vai cuidar daquela criança com outro olhar. Então, eu estava conversando outro dia, até com o Jonatas mesmo, na oncologia, que a criança ela se distrai com qualquer coisa que a gente fale. Então, na hora que tem uma criança com medo de pegar o soro, as enfermeiras lá do Laureano e a gente está já passando para cá, a gente troca aquela veia por brinquedo, para distrair a criança, para mudar o aspecto da doença. Daniela que instituiu isso. Pirulito, né? Mas tem brinquedo também.
Então a gente troca aquela veia por brinquedo, a gente troca aquela veia por pirulito. A gente faz esse jogo infantil para tirar, extrair aquela criança daquele quadro de adoecimento. Então é isso que a gente quer que a gente que faça com o cuidar, o paliar, o ser paliativo. É tirar aquela criança do contexto de doença e tentar fazer com que ela, não é trocando por algo caro, um carro, uma viagem para a Disney, não é isso. Mas é trocar o pensamento dela de doença por algo que ela faça feliz. Ah, tem criança que ama ir para a praia, então vamos brincar na areia da praia, vamos soltar pipa. Ah, mas ela agora não consegue mais soltar pipa porque ela não consegue mais correr, mas tem alternativa? Então vamos assistir um filme que tem alguém soltando uma pipa. Então, assim, é tirar ela do contexto. E é isso que a gente tenta fazer com adulto e com criança. Mudar o contexto dela. Na hora que o cara está com medo de pegar um acesso venoso, a gente está ali conversando sobre as coisas que lhe fazem feliz. É estimular o espiritual dele. Esses programas, eles podem ser realizados, o de paliar, o de cuidados paliativos, eles podem ser realizados dentro de um hospital, em asilo, em casas de repouso, em clínicas, no domicílio do paciente, no caso do home care, em hospice, que são locais que a gente também interna pacientes, mas para dar cuidados desses pacientes terminais. A Organização Mundial de Saúde, ela valoriza o lado espiritual já desde, acho que 1999. Olha aí, ainda foi para trás. 72. Muito bem. Então, ele valoriza alguns cuidados, alguns princípios. Então, valoriza a vida e considera a morte como um processo natural, como tem que ser. Então, o paciente ele tem que entender que, ele infelizmente, ele vai morrer, mas aquilo ali, ele faz parte da vida. Então, você... É isso que a espiritualidade tenta levar para o paciente. Tirar ele do medo, aquele medo do desconhecido. Segundo, nem antecipa a morte, o cuidado paliativo. Nem você vai antecipar a morte, você não pode fazer isso. E você também não deve prolongar a vida. Você fazer, vamos botar uma sonda no paciente para alimentar, vamos botar, pegar um acesso nele, vamos entubar esse paciente. Então, você está prolongando a vida. O cuidado paliativo, ele não se adapta a esses tipos de conduta. A família também deve ser cuidada. O paciente e familiares formam a chamada unidade de cuidados. Então, ele tem mais esse princípio, onde tanto o paciente quanto a sua família tem que ser cuidados de uma forma integral. O outro ponto, outro princípio do cuidado paliativo é controle dos sintomas que geram sofrimento, no caso, dor, por exemplo. Então, você tem que tirar a dor, você não pode deixar aquele paciente com dor. Se ele precisa de um oxigênio, sim, você vai dar oxigênio. Agora, será que você precisa fazer um antibiótico de largo espectro, sabendo que ele já está na fase final? Porque aí você vai ter que fazer uma infusão venosa nesse paciente, vai causar mais dor. Será que isso é necessário mesmo? Então, são esses cuidados, essas perguntas que a gente tem que fazer nos cuidados paliativos. As decisões devem ser tomadas de maneira compartilhada, é outro princípio. Que a gente não pode decidir sozinho. Não, ele não vai tomar o antibiótico. Ou a família, ele vai tomar o antibiótico. A gente tem que conversar e a gente tem que A gente tem que compartilhar a informação e ver qual é, ponderar, botar numa balança o que é que vai trazer mais benefício ou não para aquele paciente. E a gente está falando agora de uma unidadezinha que é a criança. A gente está falando de um bebezinho de 3 anos de idade, terminal. A gente está falando de um bebezinho de 2 anos, de 5 anos, e que não tem o poder de decidir sozinho. Quem decide é a família. Outro princípio é integrar os aspectos psicológicos e espirituais dos cuidados aos cuidados do paciente. Então, são princípios da Organização Mundial de Saúde, que a Organização Mundial de Saúde entende como cuidados paliativos. Ele deve ser iniciado desde o diagnóstico, mesmo que tenha tratamento curativo, mesmo que tenha tratamento modificador da história natural da doença, mas esse cuidado paliativo, ou seja, você olhar para o paciente com outros olhos, entender ele como ser humano e não como um doente.
Então, ele deve ser iniciado desde o diagnóstico. E não para com o falecimento. Os cuidados paliativos entendem que ele tem que ter um período ainda de luto, ou seja, aquele período onde a família tem que ser cuidada. Por isso que a família tem que estar integrada ao processo. Não pode ser só nós e o paciente. Então, na escola, você recebe a lição e depois faz uma prova. Só que na vida, você faz primeiro a prova e depois vai receber uma lição. Todo dia a gente recebe uma lição de cada criança que chega no hospital. Todos os dias. É incrível. A gente chega com a criança numa situação de tamanha monta, de tamanha doença, e a gente diz, meu Deus, será que eu vou tratar? Essa criança já está cega em tão pequena idade. Ela tem uma doença realmente disseminada. Será que eu preciso intervir? E nessa criança a gente acabou intervindo, conversando com a mãe, e ela é hoje cega ainda, com a doença totalmente controlada. Ela hoje está uma menininha de seus 7 anos de idade, não tem mais doença visível, e tudo começou com essa foto aí, quando ela chegou para a gente. Então, é olhar a criança, será que a gente precisa olhar como um doente ou como alguém que está precisando de cuidado? Vamos cuidar, vamos dar chance, vamos fazer a nossa parte. Agora, se essa parte vai causar mais sofrimento e dor, aí está na hora de parar e pensar. É a hora de a gente juntar com a família e dizer, olha, o meu tratamento vai até aqui, daqui para frente, a gente não consegue mais andar. Então, a gente vai ter que fazer melhor, o cuidado melhor para o teu filho. Neuroblastoma. Toda a calota craniana dela estava envolvida por tumor, toda. É incrível. Essa aqui é para trabalho científico. E hoje ela tem uns 7 aninhos de idade, eu tenho foto dela, mas não está aí, não está aqui. Ela já com a irmãzinha e com a mãe, perfeita. Andando em casa, fazendo já o curso de Braille para fazer as tarefinhas dela, totalmente integrada à família. Essa outra criança também com neuroblastoma, a gente perdeu. Mas cada criança dessa vem com a história. E é essa história, é essa espiritualidade que é passada para mim. Para mim, eu recebo isso todo dia. E eu volto para a próxima criança com outra carga emocional. Aí daqui a pouco vem essa criança me passar outra experiência e eu passo para a seguinte, vou com outra carga emocional. Ao final de um ambulatório, de um consultório, com essas emoções afloradas, a gente tem hora que chora num cantinho. Tem hora que a gente participa de uma festinha lá e lá no andar tem outra criança falecendo e a gente sobe para assistir também. E isso leva a uma carga emocional muito intensa. Todo dia. Isso não é uma vez perdida. Isso é todo dia. Então, a gente chega em casa, está todo mundo bem, a gente volta para o hospital e tem aquele adoecimento. Então, é uma carga muito pesada que a gente recebe. E a gente tem que estar muito perto de algo maior, que para mim é Deus. Eu sou católica. E tenho uma fé incrível em Nossa Senhora e uma fé incrível em Deus. E isso é o que me move. Hoje é o que está me levando. Tá? Eu amadureci com esse tempo todo de hospital. É o que está me conseguindo me levar àquele hospital de novo, sentar na minha cadeira e começar a trabalhar. É essa força que eu tenho quando eu vou à minha igreja, que eu faltei hoje, na quarta-feira. Então, outros dados aqui de outras crianças com tumor intenso, um tumor imenso, que curam mesmo tendo grandes doenças. Esse outro garotinho aqui que fez uma parada cardiorrespiratória na biópsia, e hoje ele está tomando conta da avó. Então, saiu do quadro, a gente conseguiu biopsiar, a gente conseguiu tratar e ele saiu do quadro. E essas crianças, elas passam para a gente uma força tão grande que não dá para dimensionar para vocês. Esse outro garotinho aqui nós perdemos, esse aqui também com tão pouca doença, vocês viram doenças enormes e curando. E uma doença tão pequena levando o paciente. Então, assim, a gente tem duplicidade de emoções o tempo todo. Era um rabdomiossarcoma. Assim como esse aqui é um rabdomiossarcoma também.
Assim como o Rafael também tem outro rabo do miosarcoma. Teve, né? Faleceu. Então, a gente tem doenças que a gente vê e não acredita. Meu Deus, como chegou a isso? E essa criança passa força para a gente todos os dias. E a gente acredita no mundo melhor porque eles existem. E essa criança que curou com tanta doença que tem. Esse outro, infelizmente, não. A religiosidade ela está intrínseca aqui na Dona João Amanhã, no dia da coroação de Nossa Senhora. Ela está intrínseca em todos os momentos. A gente vê aqui três crianças participando junto com os pais. Não vem delas, vem dos pais essa emoção. De estar aqui coroando Nossa Senhora. Tem esse pequenininho e esses dois aqui que estavam em tratamento, ainda estão. Tem garotos que a gente vê no dia a dia que... Isso aqui foi o Rafael, um pacientezinho meu. Ui! Um pacientezinho meu que fez uma homenagem para mim e cantou, está na internet, está no Facebook. Cantou uma música sobre anjo. Então, é uma ligação tão profunda do médico com o paciente que não dá para explicar, porque é impossível. Só sentir. E é isso que leva aquela espiritualidade estar à flor da pele. Tanto da criança quanto nossa. Então, quiseram me enterrar. Só que mal sabiam que eu ainda era uma semente. E eu brotei. E esse garoto aqui foi paciente meu também, pequenininho. E chegou para mim dando essa surpresa. Semana passada eu tirei uma foto com a família, com a mãezinha dele, a filha e a atual esposa. Então, esses meninos passam de tamanho assim de mim, que é incrível. Essa outra garotinha aqui chegou com essa lesão enorme na barriguinha e foi operada. Aqui ela está me benzendo. Ela me benzeu, brincando comigo, começou a me dar uma sensação que ela está me benzendo. E aqui, no consultório, no ambulatório do Laureano, há 2 dias atrás. Então, a gente vê uma terminalidade aos nossos olhos, mas a gente enfrenta isso. Algumas vezes a gente tem sucesso, outras não. E isso é uma constante. A gente tem que lutar igual esse guerreirinho aqui, que chegou pequenininho também na maternidade, já com tumor, lá no Edson Ramalho. E está assim, Liane. É ele. É do hepatoblastoma. Tá, coisa fofa. Ele chegou para a gente assim, isso aqui foram nos primeiros dias. A gente teve que internar para fazer quimioterapia, diminuiu o tumor e a gente conseguiu terminar o tratamento. Terminou o tratamento. Então, se você tratar uma doença, você ganha ou pode perder. Mas se você tratar uma pessoa, eu garanto, você vai ganhar, não importa o resultado. Isso é incrível. Então, pacientes com neoplasia, mesmo chegando em estado mais avançado, lembra que a gente pode dar qualidade de vida. É aquela mesma história. A gente pode brincar trocando a veia por brinquedo, a gente pode distrair a criança com um brinquedinho... bobo, que é uma luvinha com os bonequinhos na ponta deles. E isso aqui leva a gente a ficar feliz também, porque está tirando aquela criança do sofrimento emocional, da dor. Esse garoto aqui, ele só entra no consultório, no ambulatório, fazendo coraçãozinho. Isso aqui é um coração, tá? Eu botei até aqui para lembrar. E ele só entra fazendo coraçãozinho. E a emoção é o tempo inteiro. Então, essa menininha que deu o testemunho dela, dizendo que ela sentia exatamente o que ela tinha da doença por causa da mãe e do pai, que não precisaram dizer verbalmente que ela estava com a neoplasia. Mas eles sentindo, eles cochichando, ela percebeu que estava com esse tipo de doença. Não precisou ser dito para ela que ela estava com câncer. Então... Nessa duplinha aqui, essa aqui não é minha paciente, essa aqui foi minha paciente, está com a filhinha, levou para mim para eu conhecer. Aqui também, outro neto meu, ela é um ex-paciente que trouxe o filhinho para eu conhecer. E aqui vários outros pacientes que vêm em consulta com fotos depois de terminado. E aqui, só para finalizar, essa parte de slide, eu vou mostrar umas fotos da unidade de oncologia aqui do hospital, que está apta a receber os pacientes com um ambiente extremamente humanizado. Então, com as poltronas individuais, as camas de adulto e infantil, com áreas voltadas
para o tratamento do paciente oncológico. Então, uma frase que leva a perseverança, vida, vitória. Esse aqui é um pacientezinho nosso aqui da unidade. Aqui uma parte da equipe. E esse abraço aqui é um abraço, um dos mais sofridos da minha vida. Que eu sabia que ele estava grave e ele me deu um abraço com o maior carinho. Aquele carinho que você só sente, você não consegue descrever e nem consegue relatar. E isso aqui é o que move a gente para frente. É, o que faz a gente virar a página e entra um novo paciente e a gente consegue continuar a atender crianças com câncer. Tem uma coisa que eu queria falar para vocês, que aqui já terminou os slides, mas a espiritualidade diante de um paciente, diante de um tratamento desse, realmente é extremamente aflorada. E um dia eu estava lá no meu ambulatório, lá na unidade do Laureano, porque tem 20 anos que eu atendo ali. E aí tinha uma criança que estava já em tratamento em fase final. E ela tinha ido a óbito. E me falaram, não, Bel foi a óbito, dá um pulinho lá. Aí eu corri, fui no primeiro andar e estava a mãe de Bel no corredor. Ela olhava para mim, eu olhava para ela e nenhuma palavra saía. E depois ela olhou para mim e fez, doutor, eu fiz tudo. E a senhora também. E aquele sentimento, aquela sensação de dor de uma mãe passou para mim. Exatamente, eu me senti, porque ela tem a idade, tinha a idade da minha filha. E eu senti como uma mãe sente numa hora de um filho com dor, com doente, perdendo, como ela estava perdendo. Eu senti exatamente a mesma coisa. E aí vem uma outra coisa para vocês, que eu não falo muito, mas algumas pessoas já ouviram. Eu tentei, Maria Luísa é a filha única, nossa. E veio espontâneo, veio natural. E eu queria mais um filho. Queria, porque queria, perguntava a Deus por que eu não conseguia ter mais um filho. E tentei tratar. E fiz várias vezes fertilizações. Delas eu engravidei duas e mesmo assim perdi. E nesse dia de Bel, que ela tinha falecido, eu descobri porque eu não podia engravidar de novo. Veio para mim. Para mim é meu anjo da guarda, na minha religião, para vocês podem ter outra explicação. Mas veio para mim naturalmente, na minha cabeça, eu senti e ouvi. Você não podia ter tido filhos. Maria Luísa veio como um presente, para você saber o que é ser mãe. E você só vai poder tomar conta dos meus se você souber o que é esse sentimento. Então é isso. Jonathan e André, eu convido aqui para o palco para a gente fazer uma pequena conversa. Puxa as cadeiras. Parabenizar os dois palestrantes, porque pegando um pouco do que Jonathan falou, né, da espiritualidade é algo que vem da inteligência, né? É um aspecto da inteligência. Quando a gente fala inteligência, a gente pensa sempre em cognição, em raciocínio lógico. E a gente vê que a inteligência espiritual, ela passa um pouco além, ao largo da cognição, do raciocínio lógico. Passa pela emoção, que o Andréia conseguiu aí trazer muito bem para a gente, né? Enchendo a gente de... Acho que fica até difícil debater o assunto tão emotivo, mas que trouxe com uma forma muito espiritualizada, viu, André? Sem puxar, né? Muito sensibilizado, realmente, né, Dani? Então, assim, vamos abrir uma pergunta. Iedinha quer fazer a primeira pergunta. Ieda sempre com seus comentários e suas perguntas bem pertinentes. Por favor, Ieda, quer o microfone, Ieda? Não precisa, eu vou falar bem alto. Nosso Laureano, e muitas vezes chegam até a mim
as crianças do Dr. André. Eu quero dizer aqui agora, na presença de todos, que eu admiro muito essa mulher, mas demais. Porque eu quero dizer a você agora, André, eu nunca tive a oportunidade, mas que seja aqui na frente de todos, inclusive na frente do seu marido. Chega o paciente para mim, que eu olho e pergunto, por que Dr. André mandou essa criatura? Porque, inclusive, eu penso, não tem o que se fazer. Não é isso? Radioterapia. 30 aplicações de radioterapia. Precisa de tomar anestesia, porque a criança não consegue ficar quietinha. E a radioterapia, ela tem que ser incidência precisa. Se usa até uma cestinha na cabeça para poder ficar tal. Eu participo de fabricar cestinha para a cabeça. Participo das quimioterapia, da radioterapia, já fiz muito quimioterapia intratecal. E eles dão aula para a gente, as crianças, quando falam, não é, Andréa? E outra coisa, Andréa, que eu quero te dizer, muitas vezes eu olho e penso, a criança está ali sem saber por que está ali, nem por que está passando aquele processo, né? E a mãe com esperança enorme, enorme, não é isso? E esperança é uma palavra linda nessa história toda. A sua esperança, Andréa. E eu aprendi a ter esperança também nas suas crianças. Ainda mais hoje. Eu vim aqui por causa da sua palestra. Eu queria lhe ouvir. E estou saindo encantada. Eu agora também vou aumentar minha esperança naquelas crianças. Que muitas vezes chegam e eu olho e digo, para quê? Por quê? Não tem para quê? Não é? Obrigada e parabéns para você e seu trabalho. Você é uma heroína. Alguém mais? Ali. Até. André, quer comentar alguma coisa? Não? Tá. Boa noite a todos. Meu nome é Sidney Hudson Cardoso. Eu trabalho num hospital espírita. Eu sou engenheiro de telecomunicações, não sou médico. Então quero dar os parabéns aos palestrantes. Palestra sensacional. Aprendi muita coisa aqui hoje. Vou sair daqui com uma frase na cabeça que a doutora falou agora há pouquinho. Tratar a doença é uma história. Tratar a pessoa doente é outra história. É muito melhor. Isso eu vou levar para o resto da minha vida, essa frase. Muito obrigado, doutora, por essa frase. Eu gostaria de lhe fazer uma colocação, uma pergunta. O que a senhora acha do efeito placebo nessas doenças? É, no mínimo, confortante para as pessoas? É a primeira pergunta. A segunda é o seguinte. Lá na casa onde nós trabalhamos, tem mais gente aqui que conhece o trabalho de lá, nós conseguimos mudar a ideia da pessoa, dar uma esperança. E a esperança, através do poder da mente da própria pessoa, sem contar o lado espiritual da coisa. Eu acredito. Quem não acredita, respeito. Eu acredito, como a senhora acredita em Nossa Senhora, eu acredito no poder dos espíritos para curar. Principalmente esses espíritos famosos, o Dr. Bezerra de Menezes, o Dr. Fritz, eles curam. E nós temos um hospital que cura pessoas. Então as pessoas vão para lá esperançosas. Tem uma soma. Aquilo que ele consegue fazer nele próprio. A cura, a autocura, que o rapaz falou no início da palestra para a gente. A autocura é muito forte. A nossa mente tem um poder muito grande. Quando a gente trabalha na nossa glândula pineal, por exemplo, nós conseguimos a autocura piamente. Então, nós ativamos isso lá. Nós ajudamos a pessoa a trabalhar a sua autocura, incentivando e botando ele crente de que a doença dele tem uma cura. A senhora acha de que isso valeria a pena ser estimulado? Muito obrigado.
Primeiro, obrigada pelas palavras. Obrigada, viu, Ieda, pelas palavras também. Deus te abençoe. Então, efeito placebo, com certeza, é válido. O paciente, muitas vezes, ele não tem esperança mais em nada, não tem mais medicamento a ser feito. Por que não efeito placebo? Sim, é válido. E ele acreditar que aquele medicamento está fazendo efeito, faz efeito. Então, como você falou, fazê-lo acreditar, ele sente, ele vai se sentir melhor, já começa daí. Então, é importante, sim. E a segunda colocação é a respeito... Autocura, né? Da autocura, aí já é um outro departamento que eu não consigo chegar lá. Então, Jonathan vai falar. É assim, vamos passar para ele, que pode ser que explique melhor. Muito obrigado. O nome do senhor? Sidney. Senhor Sidney. Em relação à autocura, sim, é possível. Trabalho isso em terapia, inclusive. Chama-se mindfulness, ou esvaziamento da mente. É porque a palestra é multidimensional. Não dá para a gente abordar todos os aspectos. Mas eu iria... se não tivéssemos um problema aqui com a internet, passar justamente um vídeo onde ia falar sobre a autocura. Mas se a gente colocar rapidamente em casa, Ciência da Meditação, no YouTube, vai encontrar esse vídeo, que é da BBC, se não me engano, onde é analisado a miúde e cientificamente como a meditação ela promove a autocura, a meditação tibetana, a meditação zen, ou mesmo a meditação dirigida, que é aquela onde você mantém um foco, uma palavra, uma imagem, e nisso, ao diminuir a frequência dos pensamentos, você diminui o estresse corporal. Ao diminuir o estresse corporal, o cortisol, adrenalina, você deixa de agredir as células do seu corpo, consequentemente facilitando, quando não promovendo, a autocura. Mas para isso, assim como o remédio que a gente toma de forma religiosa, vamos dizer assim, pela prescrição médica, essa prática também tem que ser constante, assim como o remédio. E, ao tempo, sim, é possível. Inclusive, um estudo mais recente e um tanto perturbador, porque é complicado de aceitar essa ideia, descobriu-se que meditação feita a longo prazo é capaz de reescrever o seu próprio genoma. Então, pense que muitas doenças... O câncer, principalmente, tem um fundamento, uma base genética muito forte. Imagine, então, que você é capaz de reescrever seu genoma. Como é que não ficaria seu tratamento? Obviamente que eu não estou fazendo apologia aqui à substituição terapêutica. De maneira alguma. Isso seria uma terapia alternativa. E paralela. Isso. Estamos acostumados, e tem um físico indiano que ele explica muito bem, infelizmente me foge o nome agora, a absorver muita informação negativa dos meios sociais. Então, essas informações negativas, elas, no consciente, a gente fala assim, bom, eu sei que isso é informação negativa, estou vendo filme de terror, estou vendo no meio-dia todos os tipos de desgraças. Seria sumir plus one? Exatamente. Perfeito, obrigado. E o que acontece? A gente, na nossa razão, a gente sabe, eu sei que isso não é legal, que isso não é bom, mas eu não consigo deixar de ver. Sabe aquela coisa quando você está passando no carro e, de repente, apenas uma pessoa que caiu ali de bicicleta, um rapaz que se desequilibrou da moto,
mas existe uma fila gigantesca de pessoas curiosas para saber o que aconteceu ali. Para onde essa curiosidade nos leva? Por que o mundo está virando um grande Big Brother da desgraça alheia? Seria como Freud diria, para a gente projetar o sofrimento no outro e se livrar do sofrimento de nós mesmos? Então, fica essa questão. Na verdade, a gente precisa, para a gente chegar ao verdadeiro aspecto da meditação, e para a meditação realmente ter um efeito curativo, inclusive, como foi dito por esses novos estudos, de reescrever seu genoma, é primeiro preciso que a gente se entregue à compaixão. Tem Luciane e Mário. Aí vocês fazem as duas perguntas, depois volta para cá. Boa noite. Eu queria primeiramente agradecer a oportunidade incrível de estar participando hoje da palestra, de ter ouvido vocês dois. Foi um grato presente mesmo, foi um convite que o Islã tinha feito. E me foi um grato presente. Eu também trabalho com paciente oncológico. Eu me senti representada em muita coisa do que vocês falaram, né? E assim, por coincidência ou não, ontem, quando o Isla reforçou o convite sobre a palestra, eu recebi de uma amiga um editorial da JCO, que foi publicado agora em 16 de agosto, que chama O Amor em Tempo de Câncer, para um professor da Universidade Indiana, que ele coloca justamente alguns casos de pacientes em estádio avançado que contrariavam a literatura médica e que tiveram um desfecho totalmente contrário do que se esperava, né? E aí ele fala que ao longo da carreira dele, ele foi entendendo o que talvez tivesse por trás de motivar desfechos como esse. E aí ele coloca que em todos os casos tinha um amor ou de um paciente pela esposa, ou da outra paciente pelos filhos, e que aquilo ali parece que era a mola mestra de fazê-los avançarem de uma forma diferente do que era esperado, de acordo com os dados da literatura, né? E no final ele coloca que apesar do estresse, do dia a dia, apesar dos muitos avanços, que é até difícil a gente acompanhar às vezes, por mais que a gente se atualize, que a gente ofereça para o paciente o melhor cuidado possível, a melhor experiência possível, aquilo ali, sem amor, no máximo, oferece uma alternativa para ele seguir, né? E ele coloca que, para o profissional médico, é muito importante conhecer isso para poder compreender mais sobre como utilizar e como fomentar isso na vida dos pacientes, né? E ele coloca também do quão importante foi isso na experiência profissional dele. Também enxerguei muito isso nos teus relatos, né? E quando se fala de espiritualidade, eu acho que um sinônimo incrível que a gente encontra é justamente o amar, né? É o amor pelo próximo, pelo paciente, para quem é cristão, para quem acredita em Deus, é o amor de Deus por nós, né? É o amor da mãe pelo filho. Então, eu acho que o amor é pano de fundo, no final das contas, para tudo isso, para sustentar a gente a cada dia do exercício profissional, né? E assim, é mais para compartilhar esse fato de me sentir representada, de ficar feliz com ver se abrir esse leque na medicina, de sair tanto da letra, né, e trazer mais a dimensão mais humana do ser, né? Mais uma vez, muito obrigada a vocês. Boa noite a todos. Meu nome é Mário Toscano. Eu trabalho, inclusive, né, aqui, né, nesse hospital, e estou muito gratificado
em estar presente e ter ouvido, né, essas palestras, né? E a minha participação, eu vou pedir permissão a Jonatas, mas vou dirigir a Andréia, porque eu participei, de uma certa maneira, né, na construção dessa unidade, né, de oncologia aqui no Hospital Alberto Kiesler, e não conhecia a Andréia anteriormente, né? E nos diversos encontros, nas diversas reuniões, eu fui me surpreendendo, né, positivamente, com seu equilíbrio, com suas colocações, com a sua ponderação, né, e conhecia muito mais o seu esposo, né, tinha muito mais convivência, né, com ele. Mas não tinha tido ainda a oportunidade de lhe ouvir falando da sua doação na sua relação médico-paciente. E aí me lembrou alguns momentos em que eu participei ativamente, né, de momentos dentro da medicina psicossomática, em cursos, em eventos, em trabalhos, né, no Instituto Brasileiro de Pesquisa em Gastroenterologia, com o professor Pontes, e onde se falava exatamente isso que você materializa aqui, que é o profissional de saúde, sobretudo o médico, né, que está naquele momento diretamente relacionado com aquela pessoa, né, para buscar, né, o caminho para o alívio ou para a cura, ele se transmuta naturalmente, né, no próprio medicamento, né, para aquele paciente. É uma dose diária, né, deste medicamento chamado médico, que trabalha com aquele paciente, com este amor, né, que você nos demonstrou, né, nessa sua exposição. E no meu entendimento, né, na minha compreensão, é exatamente isso que nós temos que buscar. Não o amor que espere, né, compensações, nem mesmo da cura, né, mas aquele que se dá incondicionalmente. Você cure ou você não cure, eu vou lhe amar do mesmo jeito, eu vou me doar a você do mesmo jeito. Eu fico feliz, né, em estar aqui presente, né, para ser testemunha da revelação dessa outra faceta divina da doutora Andréia. Eu queria agradecer suas palavras, doutor Mário, e dizer que eu sou muito mais curada do que eu consigo curar. É isso. É o que resume tudo isso. O convívio com essas crianças é muito... Eu recebo muito mais do que eu posso dar. Alguém mais gostaria de fazer um comentário e alguma pergunta, abordar os nossos palestrantes? Acho que se dão satisfeitos. Então, agradecer... Nós queremos agradecer o seu convite por estar aqui e poder participar e expor toda essa emoção, porque essa palestra não é uma palestra médica, é uma palestra do coração. É muito maior do que vocês podem imaginar. Então, quando a gente começa a perceber que o outro é um ser que pode, que está ali dependendo de você, e é um serzinho pequenininho que está... Outro dia, me lembrei de novo outro fato. Tinha uma criança que chegou e ela não podia andar, e por causa do tumor que estava comprimindo a sua medula. Quer dizer, tinha começado a parar de andar. E a gente começou a quimioterapia e tal,
no ciclo seguinte, e ela vem um toquinho de nada. Titia, titia, levantou os braços, já estou andando. Então, você viu a carga emocional que a gente recebe todo dia, né? Então, horas a gente sorri, horas a gente chora, e a gente está vivendo esse dia a dia e ganhando experiência para o próximo dia. Então, eu quero agradecer muito a oportunidade de a gente poder ter falado um pouquinho com vocês e de receber todo esse carinho de todos. Muito obrigada. E a gente da Associação Médico Espírita agradece a boa vontade de vocês estarem aqui mostrando o trabalho. Assim, surpreendeu, foi mais do que a gente até imaginava, né? A gente até pensava, vai trazer alguma coisa mais técnica e tal, né? O Jonathan até trouxe alguma coisa, né, para nortear a nossa conversa, mas ambos aí se superaram e trouxeram aqui além do que a gente, né? E eu já sabia que ia ser fantástico, então é por isso que o convite veio, né, e trazendo essa experiência. E essa plateia também está de parabéns, né, porque é uma plateia eclética, como tem que ser toda esse espaço que é a Associação Médico Espírita, mas eminentemente espiritualista. A gente tem aqui evangélicos, né, Iedinha, tem católicos aqui na presença, tem espíritas ali que falaram, inclusive eu, mas assim, que eu acho que a espiritualidade, Jonathan, ela transpassa a religião, né, porque a gente sabe, né, que a religiosidade tem aqueles dogmas nossos, né, a minha reencarnação, né, a questão do crucifixo, e aí vem a questão da fé, e vai, né, aquelas coisas que a gente vai separando, as religiões separam, mas eu acho que é alguma coisa comum, que é o amor, que é a espiritualidade, que para mim também é Jesus, que acaba unindo, né? E acho que num bem comum, que é a gente trazer a saúde de uma forma ou de outra, sem agredir. A minha religião é minha religião, a do paciente é do paciente. Eu não posso ficar querendo converter ninguém, chamar, levar para o céu, porque eu sou espírita, eu sou católico, eu sou evangélico. Então, esse respeito que a gente tem que ter, a espiritualidade consegue dar isso, né? É uma música, né? É olhar o sol, é fazer uma oração mesmo, né? Chamar para conversar, chamar para uma oração de Nossa Senhora, por que não, né? E aí a gente está aqui fazendo o que realmente o profissional de saúde, ou não, tem que fazer, que é cuidar das pessoas, não das doenças, né? E parabéns, estão todos de parabéns, e assim, convido a todos, no próximo mês a gente terá nova palestra que será divulgada, né? Nessa mesma formatura, né? Nunca dogmática. Espiritualizado, sempre. Obrigado. Tem que ter esticado e fazer chorar. Obrigada, meu Jorge.